vocês. Tá bom? Vamos manter essa distância. Ok? Assim mesmo. Maria, já está guardado. Guarda isso. Ok. Ok, vocês podem também tomar os vossos lugares. Nós queremos dizer ao Ladislau e à Maura que, como ministro do Evangelho, vocês estão perante mim para, e diante dessas testemunhas, para realizarmos este casamento. Nós queremos e acreditamos que vocês trazem nos vossos corações o desejo de casar, ok? Se unirem, formarem esta família com a bênção de Deus. Ontem vocês, diante do civil, diante dos homens, vocês contraíram o casamento e hoje estão no religioso cumprindo essa parte. E então, sem mais demora, eu quero chamar os moderadores desta cerimônia, o nosso querido Gi e a Cláudia. Eu estava a pensar que ela ia casar a Estrela, mas ok, tudo bem. Por favor, enquanto vocês vêm, eu saio para ali, tá bom? Casamento é festa! É festa! Casamento é festa! É festa! Não preciso dar mais de toque! Estamos em festa! Não preciso dar mais de toque! Estamos em festa! Amém! Uau. Lá, quente! Quente! Uau, as damas também, tão lindas! Todos os convidados são lindos, mas a Maura está mais, os ganhou, está bem? Até porque hoje é o dia dela. Bem-vindos ao casamento da Maura e do Lau. Nesse momento também estão a sentir especial porque os convidados são lindos. Boa tarde, a paz do Senhor, Marilau, como diz o Gi, são todos muito bem-vindos e, sem mais delongas, vamos nos colocar de pé e vamos continuar a celebrar. As letras vão passar, mas quem não conseguir acompanhar, pelo menos pode dançar e pode bater palmas, está bem? É. Vamos nos alegrar porque, como nós dissemos, hoje é um dia de festa. Amém? Estamos todos alegres? Amém. Bem dispostos? Amém. Temos para celebrar, não é? Amém. Então vamos mexer o corpinho, bater as palmas e mostrar realmente a nossa alegria para com o casal, amém? Amém. Vocês dois com o micro e
Ladislau, tu só vais repetir comigo. Aleluia. Ok. Ladislau Paulo Andrade, prometes diante de Deus e destas testemunhas que estão aqui, que recebes por tua legítima esposa, para amá-la, honrá-la e conservá-la na saúde como na doença, na dificuldade ou riqueza, e ser fiel enquanto viverem. Isto quer dizer Amaura Vissolella José Santos Andrade. Prometes? Prometo. Ainda bem que olhaste para ela, porque eu ia dizer, você não está me prometendo a mim, eu não sou Mauro. Está me estranhando. Okay. Maura, agora é contigo. Maura Vissolella José Santos Andrade, promete diante de Deus e destas testemunhas que aqui estão, que recebes Ladislau Paulo Andrade como teu legítimo esposo, para amá-lo, honrá-lo e conservá-lo na saúde, na doença, na dificuldade ou riqueza, e ser fiel enquanto viver? Sim, prometo. Esse olhar foi fulminante. Sim, senhor Mauro, você está apaixonado. Eu vi. Ok, peço por favor as alianças. É Vitória. Vitória. Não, você em 7 meses deu um pulo nesse Covid e mesmo nos afastou. Obrigado. Agora eu vou ter que desatar esse nó aqui. É só puxar, já vi, irmão. Obrigado. Não, não é só puxar não, porque tem outro nó. Ok. Já está. Paciência. Ok. Sim, senhor. Ok. Pai, eu oro em nome do Senhor Jesus Cristo por essas alianças. Senhor, que este é o sinal da união, de um acordo, de um compromisso, que é selado, Senhor, no dia de hoje. Peço em nome de Jesus que tu ajudes, que nunca jamais saiam, Senhor, dos seus dedos, a não ser que seja por forma da gordura. Porém, Deus, cuida deles, em nome de Jesus. Amém. Podem engordar e tem que tirar. Ok. Vamos lá então começar. Vais pegar. Sim. Começa. Sim, sim. Qual é o tempo? Não, qual é o tempo? O tempo. É isso aqui. Tá bom, tá bom. Ok. Então, ok. Vais repetir comigo, por favor, Maura, Maura, vais pôr com o micro na boca, isso. Com esta aliança, com esta aliança, eu assumo o compromisso, eu assumo o compromisso de tomar como minha esposa, como tua esposa, de tomar como tua esposa, e unir-me a ti por toda a vida, e unir-me a ti por toda a vida. Amém. Amém. Devagar, devagar. Essa postura. Ah, assim, né? Eu vim bem falar devagar, né? Ela já é outro. Tem detergente? Não vai abaixo. Não, já está lá. Já não está. No tempo que eu era miúdo, eu já podia ser. Agora, Mauro, com esta aliança, eu assumo o compromisso de tomar com minha esposa. Eu assumo o compromisso de tomar com minha esposa. E unir-me a ti para toda a vida. E unir-me a ti. E unir-me a ti para toda a vida. Para toda a vida. Amém. Amém.
Sim, senhor. Vou dizer, você é bom de bola. Ok, eu vou pedir para vocês ajoelharem, por favor, se só muito rapidamente. As almofadas. Tá bom. Ah, está ali de lado. Não, pode ficar aí que eu trato disso. Não, pode ficar aí que eu trato disso. Eu dou uma ajuda. Não queremos ficar mais ninguém, só somos nós, né? Isso mesmo. Lá, ajuda aí. A dama já ajoelhou? Cuidado. Tem que cuidar bem, esse é ouro. Vamos orar. Peço, por favor, queiram ficar de pé, estender as vossas mãos em sinal de bênção para a vida deles, em nome de Jesus. Amém? Pai, nós oramos e abençoamos Senhor Ladislau e a Maura. Senhor, nós queremos, nesta tarde, declarar que Tu és bom e que Tu és Senhor e que Tu vives para sempre e que permanecerás, Senhor, nesta família. Senhor, abençoa eles, que a partir de hoje, esta congregação que aqui está, como ministro do Evangelho, pastor Américo Marques, eu estou declarando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, marido e mulher, casados para sempre. Amém! A Bíblia diz, aquilo que Deus une, nenhum homem separa. E sobre esta declaração que eu fiz, a Bíblia diz que o que for concordado na terra é ligado nos céus. Então Deus está a selar o vosso casamento. Agora sim, ponham a máscara. Para beijar. Não. Ok. Um, dois, três, beijos. Pronto, já chega. O resto é para mais logo. Se faz chegar. Senão vai começar a contar. Esse é tipo vírus, está vendo? Começar a contaminar aqui. Não, mas ok. Vocês vão agora deixar comigo. Vamos aqui assinar o livro de honra. Amém? Por favor, vocês quiserem sentar, podem sentar, mas peço os padrinhos. Por favor, os padrinhos da noiva aqui deste lado. Os padrinhos do noivo ali acima. Ok? Aos 12 de setembro de 2020, pelas 15 horas e 40 minutos, compareceram perante mim Américo da Fonseca Marques, pastor desta igreja, comunidade cristã evangélica Adonai, sito na Avenida Irene Lisboa, número 52, Alto do Forte, Serra das Minas, os nubentes Ladislau Paulo Andrade, filho de Edson Andrade, tá certo? Tá? Edson Andrade e de Antônia Nazaré Paulo. E Maura Vissolela José Santos, filha de Gaspar Francisco dos Santos, tá certo? Ok? E de Guilhermina João Gonçalves Inácio, tá certo? Sim, ok? Mana Mina, ok? Contraíram um casamento civil no dia 11 de setembro de 2020 na Conservatória do Registro Civil de Almada, sob o número 6536/20, e de livre espontânea vontade desejam perante Deus e das testemunhas aqui presentes receberem as bênçãos do Senhor. Dizer que a noiva recebeu o nome de Andrade. Sim. Amém? Amém? Ok. Como padrinhos do noivo temos Nelson Ramos, certo? E Núria Jandira de Moraes Batista, certo? E da noiva, Francisco Sócrates Inácio dos Santos. Sim, não está? Está em Angola. Mas pronto, então não vai assinar, mas fica considerado que é o padrinho. Pronto, ok, isso é para testemunha saber, tá bom? Que a coisa foi feita dessa forma. Ok,
Ok. Jana da Conceição Januário Miguel Domingos. Certo? E por ser verdade, lavrou-se o presente ato no livro de honras desta igreja, que será assinado pelos noivos, padrinhos como testemunhas e por mim, pastor responsável. Ok, vamos então às assinaturas. Ok, nós vamos pedir aos noivos para assinar primeiro o noivo aqui, depois a noiva, depois vamos para o padrinho, os padrinhos do noivo e, por último, os da noiva, tá bom? Pode ser? Só para não estarmos toda hora. Então, o noivo faz favor, depois já sabem. Não, é para assinar, é para assinar. É para constar que você assinou. Ok. Antes do padrinho assinar, isto agora é o Covid. Vocês são marido e mulher? Não. Então. Tinha sobrinho. Tinha sobrinho. Mas estão a ver na mesma casa, não? Ah, estão juntos. Ah, então, se está junto, está coberto. Eu tenho que virar isso a contar que só escrevi, desculpa. Ok, já tira a glória? Pode, por favor. Jana, pode-se assinar? Jana. Estamos quase, estamos na parte final. Ah, eu esqueci, podia ter aproveitado já assinar aqui o certificado. Ok, mas olha, vamos ter que repetir isso, só para assinar aqui no estado, os padrinhos. O Nelson, ok? Assina só aqui assim em cima. Isso é uma recordação que vai ficar com vocês. Sim, uma rúbrica, aí pode ser uma rúbrica. Ok? Da comunidade cristã evangélica, ok? Guardem isso, pode valer para alguma coisa, tá bom? Podem classificar, se quiserem entregar a madrinha para guardar, porque vocês agora têm outra função. Por favor, os padrinhos podem ir para os vossos lugares, nós vamos terminar.